que eu não posso te visitar, já que eu não posso te abraçar, eu oro por você. Já que eu não posso apertar a sua mão, sentir as batidas do seu coração, eu oro por você. Amigo, conte comigo, nós vamos vencer o perigo, você vai ver. Um novo amanhã chegará, nós vamos poder se encontrar pra agradecer. De casa eu oro por você, você ora por mim. O barco tá indo e o vento tá ruim, mas quem tá no barco é mais forte que o mar. Nós vamos tomar a vacina do sangue da cruz, que foi receitada por Cristo Jesus, pois somente Ele para nos salvar. De casa eu oro por você, você ora por mim. O barco tá indo e o vento tá ruim, mas quem tá no barco é mais forte que o mar. Nós vamos tomar a vacina do sangue da cruz, que foi receitada por Cristo Jesus, pois somente Ele para nos salvar. Amigo, conte comigo, nós vamos vencer o perigo, você vai ver. Um novo amanhã chegará, nós vamos poder se encontrar pra agradecer. De casa eu oro por você, você ora por mim. O barco ainda e o vento tá ruim, mas quem tá no barco é mais forte que o mar. Nós vamos tomar a vacina do sangue da cruz, que foi receitada por Cristo Jesus, pois somente Ele para nos salvar. Eu oro por você, você ora por mim. O barco tá indo e o vento tá ruim, mas quem tá no barco é mais forte que o mar. Nós vamos tomar a vacina do sangue da cruz, que foi receitada por Cristo Jesus, pois somente Ele para nos salvar. Conte comigo, amigo.